Drops de Leitura. Um oferecimento, editora da Unicamp. Organizado por Liz e Marta Heloísa Leuba Salum e Renato Araújo da Silva, o livro Legados conta com imagens das peças artísticas africanas da coleção do professor Rogério César de Cerqueira Leite, além de contextualizações sobre o período histórico em que foram produzidas. A obra surgiu a partir da parceria entre as duas maiores universidades de Campinas, a Pontifícia Universidade Católica de Campinas, PUC Campinas, e a Unicamp. Essa união existe desde 2022, quando, juntas, publicaram o livro Arte e Arqueologia da América Indígena. Legados, a coleção de arte africana Cerqueira Leite, por sua vez, é um material essencial para todos aqueles que estudam artes ou têm interesse na área. O livro traz detalhes sobre a arte africana de forma didática, ampliando o conhecimento do leitor. Para saber mais sobre essa obra, visite o site ou a livraria da editora da Unicamp. Drops de Leitura. Um oferecimento, editora da Unicamp.